Thank you, cousin. Salve, galera, voltamos aí no detonado do nosso jogaço aqui. Quem adivinha o nome desse jogo aqui? É o... ele mesmo, galera. É o GTA 4. Vamos junto. Se não for inscrito no canal, se inscreve aí, acompanha nossos canais aí. Não deixe de sempre avaliar o vídeo, deixando a sua sugestão, o seu comentário e também o seu like. E não gostou, velho? Pode deixar de like mesmo, é assim mesmo. Tem que ser... deixou de like, tem que ter uma paradinha, tem que explicar o motivo, beleza? Fala, Roman, meu querido, o que você quer? I thought all I'd been doing since I got here was helping you out. You have, but I mean officially. I leave more drivers to the Capcom. Say you properly. Okay, then. Just call me whenever you want to take care. You can do as many as you like, Nico. There are always more customers. Vamos lá. Ah, fuck you! You're a bunch of pussies and fags! Nice. I'm going back to the meeting! Good. I'm going to be somebody! Yeah, yeah. See you later, man. You always learn, asshole, Mickey! Hey, watch where you're going! Hey! Hey! I tried to tell you. Fuck you! Excuse me. Sorry, man. I see you later, okay? Yoko, Peter Roman's cousin. What's your name again? Big Mouth Prick. Better, Cassius. Sit down. Cousin, Nico. That's it, Nico. Not Big Mouth Prick. You funny guy. Fui ter uma conversinha com esse cara aí porque ele tá ameaçando meu primo, né? Então. Deixa eu ver essa merda então, né, galera? I don't understand. People who fuck with me get fucked with. Hey, fine. Calm down. Whatever. Some old man not paid me in months. And I'm not the kind of person who is treated this way. Old bastard owns a China shop in the Compton Avenue in Dukes. Here you go. Don't hurt me. Just teach him a lesson. I don't need a bat to teach a lesson. Vamos lá, vamos resolver essa parada aqui logo. Tô tentando resolver, tô tentando negociar com esse cara pra ele deixar meu primo em paz, entendeu? Mas vamos lá. Tem diferentes maneiras de criar isso, né, galera? Na verdade, tô tentando pagar a dívida do meu primo aí. Com um trabalho pra ele, né? Verdade é essa. Só que... se vacilar, vai pra vala, mano. Tentar negociar de uma maneira... uma maneira honrosa, né? Vamos dizer assim, né? Chinesinha encarada, hein? Beleza, vamos lá. Vou catar um tijolito aqui. Pronto, foi fácil, fácil de foi de vista. Vamos lá.
Nossa, que carro vermelho lindo, Bots, viu? Sim. Não, vou fazer a missão ali, acabar a missão. O Snoob chorava, né? Principalmente o Mikael, né? Usando aquele carro ali, ele chorou na minha mão, velho. Abração aí pro meu noob favorito, Mikael. O rei, King of the Noobs. Rafael, não, Mikael, velho. Errei o nome do cara. Caralho, hein? Isso foi estilo, hein? O proposital, tá? Vai da frente, mendigo. O GPS deu uma loucura agora, você viu? Eu acabo confundindo o GPS, mano. Em vez de eu ir pelo caminho certo, eu sempre vou pelo caminho que eu acho que é certo. Aí eu acabo passando. Esse jogo tem isso, o GPS ele explica exatamente por onde você tem que ir. Aí você quer. Ah, vou dar uma inventadinha, né? Aí acaba seguindo um caminho mais longo. É assim mesmo. É bom você conhecer a cidade. Se você sempre for pelo GPS, você não vai conhecer os becos, entendeu? Hey, Yoko. You managed to do the job? Get Vlad his money? He paid up. I had to smash the shop up pretty good, but he paid. Don't worry, you little peasant head about it. Stupid jerk made a mistake of telling me how much he gets that shit for back east. He's the biggest crook in the neighborhood. Lucky I don't tell his customers what they're paying for. That it? Can I go now? Sure. Get out of my face. É isso aí, galera. Fim da hashtag 8 aí. Esse foi o... Balls in China Cup. Pelo que eu entendi, foi aquele chinesinho lá, era invocado, velho. Chinesinho invocado. Galera, até o próximo vídeo. Deixe seu like aí, deixe nos comentários. Tamo junto, falou.